O jogo ainda nem começou e o duelo entre Barcelona e PSG na Liga dos Campeões já está pegando fogo. O negócio esquentou ainda mais quando o lateral Hakimi criou um clima hostil. Perguntaram ao marroquino se Nuno Mendes seria capaz de parar a joia rara do clube catalão. Hakimi encheu o peito para falar do seu companheiro e rasgou elogios ao português. Nuno já foi responsável por realizar missões mais difíceis. Ele já demonstrou que é capaz de parar não só Lamine Yamal, como também outros atacantes, e para mim é o melhor lateral esquerdo do mundo. Lembrando que no jogo de hoje haverá desfalques, principalmente no elenco do Paris, não participarão dessa rodada. Rafinha, Dembélé, Doué, Marquinhos e Kvaratskhelia.